É, rapaziada, hoje a gente tá trazendo mais um vídeo pesado aqui na área e dessa vez a gente vai fazer um negócio que eu tava querendo faz muito tempo. Hoje chegou o grande dia da gente fazer o envelopamento do capô do Polo de fibra de carbono. Como vocês podem ver aqui, comprei 2 metros de fibra de carbono. A gente vai lançar aqui no capô e vai ficar um resultadão brabo. Lembrando também vocês que eu tô com 2 pneus zerados aqui da Westlake, 1955515. Logo, logo a gente vai lançar nos pneus de trás do Polo, porque tá precisando, graças a Deus a gente conseguiu comprar e tá em mãos, rapaziada. Então, bora pro vídeo. Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando mais um vídeo pesado na área. E dessa vez, como vocês viram no começo do vídeo, né, que a gente vai lançar o fibra de carbono aqui no capô do carro, né. Comprei 2 metros aí, é o necessário que a gente vai precisar e vai sobrar bastante ainda. Só que tem partes do carro que a gente vai estar fazendo também. Então, vamos acompanhar esse vídeo, já peço pra vocês deixando o like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilha o máximo que vocês puderem. Estamos rumo a 30 mil inscritos, logo logo a gente vai bater esse número tão sonhado. O que a gente comprou aqui? A gente comprou o adesivo aqui, o envelopamento de fibra de carbono. Esse daqui é um fibra de carbono 4D, né? Que ele já tem um brilho, ele já é diferente, ó. Ele é bem brilhoso. Eu tava querendo lançar aqui no meu capô um fibra de carbono, mas eu não queria aquele fibra de carbono igual eu coloquei aqui no retrovisor. Porque esse daqui é o 3D, né? É aquele normalzinho, ele já não tem muito brilho. Olha o brilho desse aqui já, comparado com aquele lá. Esse daqui é um pouco mais fosco, como vocês podem ver aí, ó. Bem mais fosco, e esse daqui bem mais parecendo que tem um verniz na parte de cima. Então, fiquei muito feliz de ter achado. Agora a gente vai lançar nesse capô, só que primeiro a gente vai ter que dar uma lavada, uma limpada nesse capô aqui para não ficar nada de sujeira. Então, vamos acompanhando esse vídeo, que esse vídeo aqui vai ser o mega brabo, hein? E lembrando também que eu comprei 2 pneus aqui da Westlake, que eu tava realmente precisando, porque os de trás meu tá totalmente liso, cara. Como vocês podem ver, ó, vou até mostrar aqui para vocês. Tá lisão, ó. Mas o do lado de cá só tá a lona. Olha isso aqui, tá muito liso. Mas enfim, vamos jogar essa fibra de carbono no capô e ver como que vai ficar esse resultadão. Então, o que que eu vou usar? Comprei 2 metros de fibra de carbono. O rapaz lá falou que os 2 metros aí vai dar e vai sobrar um pouco também. Então eu falei, mano, já que eu vou fazer, eu não quero que falte, né? É melhor sobrar do que faltar. Então eu acabei comprando 2 metros aí, saiu R$109. Eu só achei super mega barato, porque quando eu comprei ali na Havan 30 centímetros, paguei 50 conto, mano. E esse daqui, 2 metros, saiu pra mim por 109. Então vamos jogar aqui pro carro e ver o que que dá. Então já estralem. Thank you.
rapaziada, finalizamos aqui o envelopamento aqui do capô, do Polo, de fibra de carbono. Se liga nesse resultadão, como que ficou brabo. Gostei demais, esse daqui é um fibra de carbono 4D, né? Pra muitos que vai perguntar aí qual fibra de carbono que eu usei. Esse daqui é o 4D, o 4D ela já vem com uma película de brilho. Então faz tempo que eu tava querendo achar essa fibra de carbono com brilho por cima, não queria fosco. Porque esse daqui que tá no retrovisor aqui, ó, ele é um pouquinho mais fosco e esse daqui é um pouquinho mais brilhoso. Então, olha o resultadão como que ficou. Ficou desse jeito aqui. Espero que vocês tenham curtido pra caramba. Então é isso, espero que vocês tenham curtido muito. Deu um pouquinho de trabalho, como vocês podem ter visto aí no vídeo. Eu não usei nada quente pra estar fazendo envelopamento, né? Que ele adere bem. E ele é anti-bolhas também, né? Que isso daí é um negócio muito top aí nos envelopamentos. Que tem envelopamento que sem envelope fica muita bolha. E é muito difícil pra estar tirando. Esse daqui não, esse daqui é anti-bolha. Então, muito top. Olha o resultado de frente. Olha esse resultado de frente, rapaziada. Chamou! Então é isso aí, compartilha o máximo que vocês puderem, deixa muito like. E se vocês curtiram aí, deixa muito like, ajudem nós a bater 30 mil inscritos, a gente tá ralando muito pra chegar nesse número. E também fazendo a transformação desse carro totalmente em casa, mostrando que tudo é possível. E eu venho de família humilde e tô conseguindo aqui realizar meu carro dos sonhos. Então é isso aí, mais uma mensagem pra vocês motivadores, espero que vocês também consigam. E vamos que vamos, rapaziada, tamo junto, é nóis e fui!